Olá, meu nome é Roger Menezes, eu sou coach de relacionamento e nesse vídeo estarei abordando o tema Nunca case com as separadas. Mas antes quero dizer que aqui logo abaixo, nas descrições desse vídeo, tem um link especial que dá acesso ao e-book grátis A Chave da Sedução. Com esse e-book você vai conseguir conquistar qualquer tipo de mulher e não apenas isso, mas a se tornar o homem ideal para toda a sociedade, não apenas para elas. E-book A Chave da Sedução, vale a pena conferir. Bom, voltando ao tema do vídeo de hoje, nunca case com as separadas. Por quê? Porque quando você casa com uma mulher separada, você vai ter duas famílias, a sua e a do outro, a do ex. Você sempre vai ter duas famílias, você sempre vai ter duas dores de cabeça. Porque ter família, vamos ser honestos, vamos ser sinceros, ter família nos dias de hoje é dor de cabeça. Você vai ter a sua e a família do ex, vai ter sempre a sombra do ex atrás de você, vai ter sempre a sombra da família do ex atrás de você. Então você vai ter sempre duas famílias, não compensa. Se você gosta dessa mulher que já foi casada, que tem filho, que está separada, tudo bem, namore com ela, namore, não tem problema nenhum. Agora, você colocar essa mulher debaixo do mesmo teto e constituir uma nova família, é o que eu digo, você vai ter duas famílias, serão duas dores de cabeça. Você vai ter dor de cabeça com a sua família, que você vai constituir com essa mulher, e vai ter dor de cabeça com a família que ela já teve no passado. É isso. Mas é o que eu digo, cada cabeça uma sentença, a vida é sua, é você quem decide. Bom, espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Para aqueles que querem ter uma consulta comigo, aqui logo abaixo, nas descrições desse vídeo, tem o meu número de WhatsApp para maiores contatos. Gente, muito obrigado pela atenção de todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.